Hello, everyone, and welcome to IFFR Afterthoughts. I am here with Renata Pinheiro, filmmaker of Carro Rei, King Car, and Sergio Oliveira, producer and co-writer of the film, as well as cinematographer Fernando Lockett, cinematographer of this film and of the previous features of both Sergio and Renata. And I will now switch to Portuguese and Spanish so we can continue our conversation in their native languages and you will see it subtitled. Então, bem-vindos. Eu vou começar com uma pergunta para a Renata, mas vou dizer que Fernando e Sérgio, aliás, Sérgio, que também contribuiu para a escrita do filme, podem complementar e dar a vossa impressão sempre e quando quiserem. Renata, o teu background como artista visual e diretora de arte está bem presente neste filme, com tons mais fantásticos que talvez os anteriores. Tu queres nos contar um pouco de como é que surgiu este universo mirabolante, mas que ao mesmo tempo também faz eco de várias questões importantes para o contexto político do Brasil e não só do Brasil, acho que há questões que podem ser transpostas facilmente para o mundo inteiro. Muito obrigada pela pergunta, muito obrigada ao festival pelas oportunidades de estrear aqui e de falar um pouco sobre o filme. Esse projeto ele é bem longo, assim, de desenvolvimento, né? Ele começou a ser escrito há 7 anos atrás. Então, de alguma forma, o tempo que a gente levou até concluir filmar amadureceu o projeto e nos deu a chance de colocar também nele todo um contexto político que estava acontecendo no Brasil. Então, assim, esse gênero fantástico que o filme tem, eu considero assim, uma fábula, né? O filme, ele tem muito a ver com as possibilidades, acho que mais amplas, assim, de fazer metáforas com a realidade, sem necessariamente ser assim, literal, né? Ser didático. Então, a gente consegue criar um universo paralelo onde a gente coloca um contexto político, enfim, personagens muito ricos, uma bela trama, uma bela história, e é onde eu me sinto muito à vontade, porque eu gosto muito de reinventar a realidade. Isso vem, claro, da minha background como artista plástica, como diretora de arte, e eu tenho muito prazer assim, em construir essas realidades paralelas, né? Eu acho que eu me encontro nesse filme até mais do que os outros, nesse sentido de achar que realmente eu estou num lugar de conforto, fazendo um realismo fantástico. Fernando, este universo foi foi diferente de eu trabalhar com a Renata e o Sérgio noutros filmes. Sei que estás lá desde o início, desde há 7 anos atrás, que há inclusive uma cena que teve origem num momento em que o filme ainda estava na fase embrião. É mais divertido, ou teve um aliciante diferente este trabalho com este universo mais fantástico, com esta dupla? Ah, não percebi muito bem a pergunta, desculpa aí. Te puedo decir, si este universo más fantástico, que no es algo tan, que no era tan el trabajo, la línea visual que existía de los trabajos anteriores de Renata y Sergio, si esto te fue más aliciente como para hacer tu trabajo como director de fotografía y de qué forma trabajaran juntos esa lenguaje visual. A verdad, pienso así, ese contenido de fantástico, yo también ya percibí en los filmes anteriores. Tal vez sea una dosificación mejor, pero
sempre percebi isso desde o primeiro projeto que a gente fez juntos. E pode ser que algum tenha mais conteúdos do Fantástico que outro, como esse aqui agora, mas desde minha relação com eles, eu sempre percebi um imaginário com conteúdos misturados entre fantástico e realidade. Esse realismo fantástico que eles estão falando, para mim, sempre estive lá, né, em todos os projetos, em maior ou menor medida. Então, foi quase como uma continuação, um desenvolvimento até esse projeto daqui agora, que o conteúdo fantástico está bem mais expressado, bem mais manifesto, assim, tem uma manifestação maior. Sim, há uma exuberância na linguagem desde o amor plástico e barulho, que é uma cor, uma vida que terá muito a ver com a cultura pernambucana e com uma forma de captá-la sem nenhum pudor ou medo ao kit. Não sei se querem, se é algo intencional também, que nem sequer é refletido muito sobre, da vossa parte. Renata, não sei se... Eu acredito que, como você falou, sem pudor algum, e é engraçado, porque esse filme, especialmente o Carro Gay, eu consigo enxergar claramente assim, uma América Latina forte nele, sabe? E eu me orgulho disso também, porque eu acho que a gente construiu uma história que, de alguma forma, ela é universal, ela pode ser compreendida por qualquer outra cultura, mas ela tem uma cara, ela tem uma aparência que é aqui do coração da América Latina, né? Numa cidade média brasileira. Então, a gente vê, tanto nos tipos humanos, como nas cores, como na própria luz, né? Solar, assim, que se trata, essa história se passa aqui na América Latina. E isso a gente tem maior orgulho assim, desde todos os nossos projetos, né? De buscar não um padrão estético, que inclusive existe também um padrão estético internacional para se ver a América Latina. Então, para a gente aqui, Sérgio e eu, assim, até um percurso um pouco mais difícil, porque a gente não vai no lugar comum, a gente não tem muito medo de ser original, assim, enfim, de ser verdadeiro. E não é muito fácil que nossos trabalhos assim, sejam completamente compreendidos. Eu acho que esse tem uma possibilidade, acho que ele tem uma comunicação muito fácil, sabe, com o público de qualquer lugar. Mas eu entendo que a gente se arrisca também, sabe? Sérgio, acho que pode falar um pouco também dessa questão da aparência, né, que vem em todos os nossos projetos. Assim, na verdade, eu acho que esse realismo fantástico, como chamam também, depois já está muito catalogado junto com Gabriel Garcia Marques, né? Mas, assim, para quem vive na América Latina, isso é uma coisa bem normal, assim. Esse realismo fantástico, porque até a história mesmo da América Latina é uma história muito, muito conturbada por elementos que têm no fantástico uma coisa muito forte, né? Seja na religiosidade, seja no contato com a natureza, seja no dia a dia das cidades caóticas, não é? Então, esse fantástico sempre existe, não é tão normativo como a sociedade, como a europeia, em que as coisas são mais, de alguma maneira, mais firmes, mais fixas, por ser, talvez, civilizações de um modo ocidental mais antigo, e aqui de um modo autóctone mais antigo. Então, aqui teve essa ruptura e teve esse embate de sociedades, não é, autóctones quanto com a sociedade invasora, que foi a europeia que chegou para cá. Mas, assim, isso é uma coisa bem normal aqui no Brasil, e também eu vejo nos outros países da América Latina, como Argentina, como Bolívia, como Peru, e todo o resto. México, principalmente, também. E quanto à questão da coisa brasileira mesmo, então, de um filme que tem uma visualidade
daqui e do que se espera de um cinema latino-americano. Eu não sei se foi isso que estava, estou um pouco confuso agora, mas existe uma expectativa, geralmente, de um cinema latino-americano, que, especialmente expectativa mais, mais ocidental, de ver um cinema americano, de um cinema latino-americano, dentro de uma certa perspectiva, que venha falando ou de natureza, ou venha falando de povos originais, ou venha falando de dramas, de classe média, como é muito, por exemplo, o cinema argentino. Né? Aí vem Zama e já deixa tudo revirado. Né? Zama realmente é uma obra que me impressionou muito, porque já traz um cinema que já não tem esse costume na América Latina e já traz uma outra carga, especialmente para o cinema argentino, que as pessoas não eram acostumadas a ver, né? Que já era na Argentina um cinema mais normativo. O cinema brasileiro já foi dado mais a arrobos, né? Com Glauber Rocha, com outros cineastas. E, mas sempre há uma expectativa já meio modulada, de esperar cinemas que vêm do Brasil, ou da Argentina, ou da onde quer que seja, por esse público mais ocidental, europeu, americano. Eu acho que quebrar isso é muito bom, entendeu? Quebrar isso é muito bom, de chegar com outra perspectiva. A gente faz parte do mundo, a gente está aqui e a gente faz o que quer, né? Então, eu acho isso muito salutar. E eu me lembro um curta que eu e Renata fizemos, o Praça Walt Disney, que já tinha isso também muito. A gente já usava Carlos como personagem, já fez uma coreografia com Carlos, entendeu? Como, entendendo Carlos como habitantes de uma cidade também, como habitantes que não são humanos só, e tem uma visão geográfica maior das coisas. Sim. Agora, o realismo o fantástico é aqui mais trabalhado com a tecnologia, né? Com os carros, com o carro com um foco primordial no filme para falar de um estado da sociedade também, que eu acho que a América Latina e não só, do mundo inteiro, em que as máquinas estão a tomar conta da vida, né? E estamos a dar-lhes uma primazia ante tudo. Vocês, essa, não sei como é que como é que surgiu de repente transformar um carro como um grande motor deste filme? O filme ele nasceu de fato assim, na rua, eu andando na rua, e numa calçada havia muitos carros estacionados em cima da calçada. E aí eu falei, poxa, os carros têm mais direitos do que nós, transeuntes, aqui, né, na minha cidade, aqui em Recife. Enfim, isso é uma realidade do Brasil, mais ou menos assim. E eu disse, poxa, eu queria fazer um projeto que os carros fossem personagens. E pronto, daí já acendeu, opa, isso é uma coisa boa. E começamos a desenvolver o projeto juntos, eu e Serginho. À medida que fomos desenvolvemos, convidamos também Léo Pirata, que é super importante para a gente, como autor também do roteiro, roteirista. E foi basicamente isso. Aí vem todo um desenvolvimento também sobre a tecnologia como protagonista também nas nossas vidas hoje, né? Que está cada vez mais forte assim, a tecnologia, a própria... Os próprios designers de automóveis, eles fazem agora a frente do carro também muito parecida com o rosto, né? Enfim, tentando humanizar também. Enfim, são tantas questões, Suzana. O Brasil também, quando houve o boom econômico na era de Lula, né? Do Partido dos Trabalhadores, a gente teve um boom econômico e também foi muito baseado na produção também de automobilística, né? Produção de carros e tal. Então, as ruas... Teve esse lado também do capitalismo de... Houve um crescimento maior de carros nas ruas, sabe? Então, todas essas mudanças, eu acho que estão presentes no filme. E de uma forma, assim, bastante crítica, vamos dizer, reflexiva, para que a gente pense também no ser humano enquanto projeto de futuro, o que é que a gente quer para a gente, porque muitas vezes o desenvolvimento não está indo para um lado correto, assim, um lado da destruição. Então, é preciso a gente rever isso, né?
também que a sociedade brasileira sempre foi muito calcada, né, com a influência americana, no automóvel, como critério básico para a locomoção nas cidades ou qualquer coisa. E o automóvel privado, né, não é um automóvel público como o ônibus ou como o metrô. É sempre o investimento foi em estradas para rodar automóveis privados, particulares, né, e ser um símbolo também de status em vários países, assim, bem calcado nos Estados Unidos, que você, de fato, tem que ter um carro para fazer qualquer coisa. Né? Por exemplo, a carteira de motorista nos Estados Unidos também é válida como uma carteira de identidade, como a sua carteira de identidade é a sua carteira de motorista. Ou seja, já está uma coisa vinculada com a outra. Se você sabe dirigir, você tem um carro, você é um cidadão. Então, isso também, de alguma maneira, foi muito insuflado, foi muito estimulado pela indústria automobilística no Brasil, nesse segundo boom econômico que aconteceu no começo dos anos 2000, de cada um ter seu carro. Então, os carros eram fáceis de comprar, eram baratos de comprar. Então, as cidades ficaram atoladas de carro, ficaram com muito carro na rua, e as cidades já ficam mais engarrafadas, como é o caso do Recife, o trânsito é horrível, como é o caso de várias outras cidades. Então, já existe um modelo econômico, não é, de produção que já é calcado nisso. É uma característica, talvez, cultural brasileira, ou uma cultura também importada, empurrada, né? Que aí também não é nem de esquerda, nem de direita, não é progressista, nem é de extrema-direita, ela é uma cultura, enfim, que agora já enraizou aqui, e o filme faz uma crítica a isso também, né? Faz uma crítica. Curioso que o que começa por ser uma alternativa política para defender um segmento da sociedade que está oprimido, que de repente os carros estão, que têm mais de 15 anos, têm que ser postos fora de circulação e tal, o que começa por ser algo eventualmente positivo, rapidamente se transforma num pesadelo. Vocês querem comentar algo sobre essa reviravolta que se dá? Eu presumo que as pessoas que nos estão a assistir já tenham assistido ao filme, portanto este programa chama-se Afterthoughts. Por isso, não sei se vocês queriam comentar-nos um pouco sobre essa... Eu gostaria muito, porque inclusive, o que é que aconteceu? Assim, o Brasil ele passou por umas mudanças políticas assim, radicais. Né? Nós tivemos impeachment de uma presidenta eleita, né? E que não cometeu nenhum crime. Mas assim, houve uma comoção da população brasileira para tirar ela, e ao longo do tempo a gente foi entendendo que tudo começou com uma grande manifestação de rua que exigia o cancelamento, vamos dizer, um aumento de ônibus de 20 centavos apenas, certo? Era só uma manifestação por causa de 20 centavos, e isso foi crescendo, porque a extrema-direita, bancada por, inclusive por empresários americanos, e isso está aí nos jornais, está na imprensa, insuflaram essa massa contra essa presidente. Então, a partir desse momento, tudo mudou por aqui, para pior. E o filme, de alguma forma, ele toca nesse assunto, ou seja, algo popular, legítimo, que a população saiu nas ruas para exigir, foi catapultado para um lado maligno, um lado que nos levou ao fracasso total. Né? Então, assim, levou até os brasileiros, os trabalhadores perderam muitos de seus direitos, sabe? E em 5 anos a gente perdeu a aposentadoria, perdeu vários direitos. Então, algo que começou legítimo foi pego pela extrema-direita e desviado. E isso é muito perigoso. Isso é o começo, na verdade, de todo o fascismo que aconteceu em vários lugares do mundo. Pessoas bem intencionadas que caminharam por um lugar que errado, né? Guiado para um caminho completamente errado. Como última... Peço desculpa.
Como última pergunta, queres nos dizer algo sobre o que é que esperas que, do futuro para o Brasil neste contexto atual? Olha, eu não sei o que dizer. Eu espero realmente que a nossa classe artística se mobilize para não deixar que a produção de cinema nacional caia. A gente tem muito o que falar. A gente é importante para o Brasil, a gente documenta essa realidade e a gente pode transformar também essa realidade. Precisa se mobilizar. Sérgio, não sei se quer complementar. Senão... O futuro do Brasil está muito atrelado também ao futuro do mundo, né? Assim, isso está acontecendo em vários países do mundo. Não é só aqui no Brasil. Essa guinada para a direita, essa guinada para o totalitarismo, para teorias negacionistas, está acontecendo nos Estados Unidos, que hoje Trump foi embora, ainda bem. Não sei se Biden vai melhorar isso também, assim, mas representa uma crescente no mundo todo, na Hungria, nas Filipinas, na própria Europa, na Áustria, na Polônia também, tem coisas assim horríveis. Assim, uma coisa que teve esse crescente, mas eu acho que, como toda onda, também tem seu declínio. Está começando um declínio agora também. Então, sou mais otimista nesse sentido de as coisas mudarem com a certa. Vai demorar um tempo, mas acredito que vai mudar. Sim, esperemos que sim. Vamos, então, terminar por aqui. We will end the afterthoughts now. So thank you, Renata, Sergio, Fernando, for being with us and thinking together after the screening of your film. Thank you. Thank you very much. Yeah.